Pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal Aqui Se Faz Sua Vida Digital. Meu nome é Flávia Flores e hoje eu vou falar de um assunto muito importante, que é o nome do usuário do Instagram, tá? Não é um assunto muito comentado, porque normalmente as pessoas pensam, ah, vou colocar qualquer nome, está bom. Não tá bom, porque é pelo nome que você é indicado, tá? Então eu vou dar 4 dicas para você criar um nome correto para o seu Instagram. A primeira dica é: tem que ser um nome fácil de lembrar, gente. Porque não adianta colocar um nome muito complicado, com vários L's, com vários H's, não adianta. Porque as pessoas não vão lembrar, tá bom? Não vão lembrar. Evita colocar sempre ponto, underline, travessão, qualquer coisa. Qualquer coisa mesmo, qualquer símbolo. Porque realmente as pessoas esquecem. Eu vou pegar o seu nome e vou lembrar que tem um ponto no meio do nome. Não vou lembrar, tá bom? É importante também que você não coloque o nome em outras línguas. Se eu moro no Brasil, eu não vou pegar e colocar o nome em alemão, o nome em russo, não vou colocar porque as pessoas não vão saber, tá bom? Então, gente, é importante que seja um nome limpo. A segunda dica, tem que ser relacionado com o seu nicho, porque isso facilita muito para quem tá chegando agora, tá? Para saber o seu conteúdo, para saber o que você faz. Porque, por exemplo, eu trabalho com beleza, com moda. Eu vou colocar um nome que seja relacionado a isso. Eu não vou pegar um nome e vou colocar nada a ver, entendeu? Não vou pegar um nome de futebol e vou botar, tá? Mas se você é sua própria marca, tudo bem botar o seu nome, não tem problema nenhum, tá bom? Dica número 3, gente, tem que ser um nome fácil de escrever. Porque como eu falei, não adianta você colocar várias letras ou número no meio, porque as pessoas não vão lembrar. É porque como no Instagram tem muita gente, normalmente a gente não consegue colocar o nosso nome. Por exemplo, meu nome é Flávia Flores. Com certeza já vai ter alguém com esse nome, então eu não vou conseguir colocar Flávia Flores. Então eu vou e invento de colocar 8 A's no meu nome. Gente, ninguém vai lembrar que tem que... Ninguém vai parar pra contar quantos A's tem, tá bom? Então é importante que você não faça isso, tá? A dica número 4, galera, é a disponibilidade nas outras redes sociais. Por exemplo, se eu trabalho com o YouTube, se eu trabalho com o Twitter, Pinterest, Tumblr, qualquer coisa que seja, é importante que eu coloque o mesmo nome. Porque, por exemplo, se eu tenho o mesmo nome no Instagram, o mesmo nome no Twitter, as pessoas vão associar que sou eu mesmo. Aí ninguém é obrigado a gravar 8 nomes diferentes, né? De plataformas diferentes ainda. Não são obrigados, tá? Então é importante que você coloque o mesmo nome, tá? E é isso, galera. Esse foi mais um vídeo do canal. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Se inscrevam. Aperta o sininho aqui pra vocês não perderem nenhum vídeo da saga no Instagram, que eu vou trazer uma saga muito legal. Qualquer vídeo que vocês quiserem, vocês podem colocar nos comentários, tá? Ou qualquer dúvida que eu vou estar lá de olho, tá bom? Muito obrigada pela atenção de vocês e até a próxima!